Boa tarde, pessoal. Bastante gente hoje aqui, né? Bom, Botafogo dando sequência ao seu trabalho das contratações. Lembrando que as contratações estão sendo feitas pontuais, certo? O Botafogo está tomando todo cuidado para que a gente consiga montar um elenco bastante vitorioso e para a gente fazer um ótimo Campeonato Paulista. Hoje a gente apresenta aqui o Marcão, o volante. A gente acompanhou bastante o trabalho dele, principalmente no Brasil de Pelotas. Ele também fez uma Copa do Brasil pela Linense, né? E onde se destacou bastante. E o Botafogo conseguiu aí ter êxito em trazê-lo aqui, porque a disputa deles por outros clubes também era grande. E também, hoje a gente apresenta o Bernardo, que dispensa comentários, é um atleta de renome, um atleta conhecido, tem bastante vontade de disputar esse Campeonato Paulista pelo Botafogo, para que possa voltar a disputar um brasileiro da Série A, que é o objetivo dele, e a gente tem certeza que o Bernardo aqui no Botafogo vai nos dar muitas alegrias nesse Campeonato Paulista. Eu vou passar a palavra a vocês. Antes eu vou fazer a entrega das camisas, para que depois vocês possam fazer os questionamentos aos atletas. Boa tarde, né? Com certeza a gente chega sabendo que o desafio é grande. A gente sabe que o Paulistão é um dos melhores campeonatos do Brasil. No Paulistão aqui, você pode olhar que todos os atletas já são níveis Série A ou Série B. E a gente chega sabendo que o desafio é grande. E também chega disposto a dar o máximo, a dar o melhor, para que a gente possa estar colhendo bons frutos futuramente. Marcão, boa tarde. Décio Rodrigues, Rede Fé. Queria saber como você está fisicamente para encarar essa maratona que é o Campeonato Paulista. Ah, eu acho que, tirando os atletas que já estão aí há pouco mais de um mês aí treinando, acho que dentro de uma semana já estarei apto a estar praticando todas as atividades físicas que o professor nos encaminhar ali dentro de campo. E ao longo dos dias aí a gente vem trabalhando firme e forte para estar bem fisicamente o mais rápido possível. Marcão, vice-presidente Otávio Valini disse que outros clubes tinham também seu interesse. Queria que você falasse quais são esses clubes e como foi essa negociação, o que te fez vir para o Botafogo. A questão dos clubes aí não cabe nem muito, não é nem muito bom assim a gente estar colocando em pauta, quase que estava querendo que a gente também estivesse integrando o grupo deles, mas são clubes também que o próprio Linense mesmo, que é paulistão aqui também, queria que eu retornasse para lá, para estar disputando o Paulistão lá de novo. Mas o treinador aqui já havia trabalhado com ele também, ele me deu um aval muito bom também, que estava montando um grupo forte, um grupo firme, para que a gente pudesse estar brigando com os melhores do Paulistão. O que me fez vir foi o treinador mesmo. Boa tarde, Marcão. Para a torcida do Botafogo saber, como é o Marcão jogador dentro de campo, suas principais características? Ah, hoje em dia no futebol fica muito assim, difícil de ter características, porque cada treinador pede que a gente possa estar desenvolvendo um trabalho de uma forma assim, que do gosto deles, mas a principal característica minha é a marcação e um bom passe também, e um rigor físico muito forte também. O que você pode falar, Marcão, a respeito do elenco? Você já vem treinando algumas semanas aqui no Botafogo. Você acha que é um time que entra em condições de almejar uma vaga, no primeiro momento, para a próxima fase, para quartas de final? É lutar para fazer um campeonato mais tranquilo do que foi o ano passado? Brigar para não cair, em outras palavras, que pretensões, tem esse time, tem o Botafogo para 2017? E você, particularmente, também? Se todos vocês forem colocar aí em pauta aí, é um time novo. Vocês sabem que hoje em dia toda rapaziada nova aí está cada dia mais buscando a excelência no futebol, está cada dia mais construindo seu nome. E eu tenho certeza que esse time aí vai brigar com os fortes mesmo. Claro que a gente não pode estar criando expectativas, tem que ir trabalhando dia após dia, jogo após jogo, buscando cada dia um ponto, quando der buscar os três. Mas é isso aí, vamos só trabalhar mesmo, e seja o que Deus quiser, que a gente possa estar sempre bem preparado para
está enfrentando, seja lá qual for o time. Marcão, eu queria que você falasse dos seus companheiros de posição ali. Tem o Bileu, o Rodrigo Tizen, que já está um ano no Botafogo praticamente. Tem também o Diego Pituca, que faz uma função ali, tanto ofensiva como defensiva. Não, dos meus companheiros ali, todos podem ter certeza que seja... Quem for que estiver dentro da arena lá, pode ter certeza que vai dar o máximo, vai dar o seu melhor. E todos estão bem preparados e todos têm capacidade de estar jogando titular. É um time, como eu te falei, um time bem forte. Time da rapaziada muito novo e aguerrida. E, se Deus quiser, vai dar tudo certo mesmo e a gente vai estar classificando e buscando algo melhor aí, futuramente. Boa tarde. Primeiramente, queria agradecer ao Valine, ao Fernando, ao professor Moacir, por ter entrado em contato comigo e de ter me dado essa oportunidade de estar vindo para cá. Tinha oportunidade de ficar no Curitiba, tive uma proposta para ir para Doha e acabei pensando melhor e sabendo que o melhor seria o Botafogo daqui de Ribeirão Preto. Por quê? É uma visibilidade muito boa nesse Campeonato Paulista. Vai ser o meu primeiro Paulistão. E estou muito feliz. Do fundo do meu coração, estou muito contente. É uma oportunidade nova, é uma experiência. Rodei por vários clubes grandes. E eu tenho certeza que aqui eu vou ser muito feliz. E pelo lado... pelo que as pessoas já, né, imaginam... Pelo lado extracampo, eu acho que já ficou para trás. Né? Acabei ficando 6 meses lá no Curitiba e as pessoas ficaram com o pé atrás, pensando que algo ia acontecer. Vocês podem procurar saber, entrar em contato com o Alex Brasil, que é o diretor, saber se aconteceu alguma coisa, ele vai falar só coisas boas. Né? Foram 6 meses tranquilo. Então, na minha cabeça está diferente. Minha cabeça está pensando em voltar a ser o que eu era, o que eu fui, né? E voltar a ser. Que eu tenho certeza que aqui no Botafogo eu vou ser e vou, com a ajuda dos meus companheiros e de todos, eu vou conseguir dar a volta por cima. Né? E estou muito contente, cara. Eu acho que todos estão felizes, minha família, meus filhos, a minha esposa e todos que torcem por mim, tenho certeza que vão estar comigo aqui nessa força daqui para frente. Bernardo, o técnico Moacir Júnior te elogiou muito, a sua dinâmica como meio-campista, e ele falou que você pode exercer mais de uma função dentro de campo, jogando ali no meio de campo. Qual dessas posições no meio de campo que te agrada mais e qual a posição que você imagina jogando ali no meio-campo do Botafogo? É na parte atrás do atacante, tendo os dois da beirada, eu acho que eu me sinto bem na frente dos volantes, né, dos dois volantes, uma posição ali que dá para receber bem a bola, deixar os jogadores de lado para correr, né? Que eu tenho certeza que tem os velocistas na equipe, né? E quem tiver na frente, né, para fazer o gol, tá chegando aí o Marcão, atacante, né, para estar nos ajudando. E a bola parada, né? Tô contratando, né? E a bola parada, né? Que graças a Deus eu tenho uma facilidade boa. Tem tempo que eu não faço um gol de falta, mas eu tenho certeza que aqui no Campeonato Paulista eu vou conseguir fazer. Oi, boa tarde, Bernardo. Boa tarde a todos. Eu queria saber como que foi o seu contato até agora com os outros jogadores e com o treinador e qual foi o parecer da equipe médica? Tive algum contato com alguns jogadores já, né? Que é normal se apresentar, se cumprimentar, receber boas-vindas, fui bem recebido. O professor Moacir teve uma conversa hoje, foi bem tranquila, me tratou super bem, me recebeu bem. E o pessoal da médico, acabei de fazer os exames, graças a Deus deu tudo certo. E agora é começar a trabalhar aí para estar tá bem fisicamente, para o dia 4 já estar tá tranquilo. Bernardo, permita a brincadeira, né? Você veio com a família, com a esposa. Tudo tranquilo. É a prova que você vai ficar sossegado, então. Pô, claro. E Ribeirão é uma cidade grande, né? Embora seja no interior, é uma cidade que talvez você conheça, já ouviu falar do potencial em vários sentidos. E o pessoal fica nas redes sociais, né? Muitos elogiando, outros colocando em dúvida. Você já falou um pouquinho disso,
Mas o que, que dá para ter a certeza de que o Bernardo, que passou pelo Coritiba, que mostrou que não teve problema extra-campo, mas que não jogou muito? Por que, que você não jogou tanto no Coritiba como você esperava? E por que, que você pode jogar aqui e que você não jogou lá? Ah, primeiro, eu queria ter muito jogado no passado lá. Acabou que eu cheguei no meio do ano, tive uma experiência na Coreia, acabou que não dando certo. No Coritiba eu não joguei porque o Rafael Veiga, né, conseguiu se destacar e, pô, não tinha nem como botar para jogar. O moleque jogou pra caramba ano passado no Coritiba, acabou sendo contratado pelo Palmeiras. E o professor Carpegiani tinha as suas opções, né? Chegou até no último jogo contra a Ponte Preta, que foi o jogo que eu joguei o jogo todo. Ele pediu até desculpa para mim por não ter dado tanta chance para mim. Eu entendi que todo clube, todo futebol é assim, e a gente tem que conviver, nós temos que conviver com isso. Queria ter jogado mais lá, né? Mas eu tenho certeza que aqui, com a oportunidade que o professor Marcelo está me dando, já teve um ano passado. Ele já fez o contato para mim ir para o Linense, acabou que não dando certo porque eu fui para a Coreia. Mas eu tenho certeza que aqui eu vou ter mais oportunidade e vou conseguir me sair melhor do que o ano passado. Bernardo, o Hélio, seu pai, foi um grande centroavante. Jogou aqui em Ribeirão Preto. Ele falou alguma coisa da cidade para você? E como que você viu esse time do Botafogo aqui? Moramos aqui em 96, acho, foi o ano que tinha 6 anos, meu pai jogou no Comercial, né? Mas não me lembro muito bem da cidade. Enfim, falou que é uma cidade boa, cidade igual, eu sou de Sorocaba, me lembra muito Sorocaba aqui. E, bom, que a cidade é boa também, né? Tem alguns pontos tranquilos aí que dá pra comer, ir num restaurante, enfim. Mas é pra gente pensando mais no lado profissional, pensando em jogar mesmo. Bernardo, você atuou pelas equipes de ponta do país, né? Pelas grandes capitais. Hoje, defendeu uma equipe do interior, né? De um porte talvez menor, de uma visibilidade menor. Você encara isso como mais tranquilo em relação à pressão de torcida, de imprensa, enfim, de todos os setores que cercam o futebol? Eu acho que tudo... Você pode estar num clube grande ou estar num clube, né, de pouca expressão, que a pressão vai ser a mesma. Né, eu já pelo que bom, eu cheguei ontem, eu já ouvi que o torcedor aqui, né, cobra bastante, né, que isso é normal. Você tem que, se o time estiver bem, a torcida vai te tratar com carinho, vai te tratar bem, mas é claro, a fase não estiver boa, né, vai ser cobrado, isso é normal, mas a gente tem que pensar em trabalhar bem, né? Nós todos os companheiros aí, a comissão técnica, para pensar sempre positivo aí, para a gente alcançar coisa grande aí no Campeonato Paulista. Ô Bernardo, o Botafogo ele tem um histórico de recuperar alguns jogadores. Foi assim recentemente com o Camilo, que hoje está no Botafogo, com o Hudson, de certa maneira, também. Em algum momento isso foi colocado para você, pela diretoria? Foi uma coisa que pesou na sua escolha pelo Botafogo? Você fala em recomeço aqui. Se espelha de alguma forma nesses jogadores que passaram por aqui, ganharam uma projeção interessante nos últimos anos. E só para complementar, o quanto te incomoda essa fama de bad boy? Se é que te incomoda, como é que você encara toda essa situação? Primeiro, quando eu recebi o contato, o convite, eu já pensei logo nessa, eu já tive logo essa mentalidade de me recuperar e futuramente. Aparecer algo legal para mim, né? Mas primeiro eu tenho que pensar aqui no Botafogo. Para que isso aconteça, eu tenho que pensar primeiro no Botafogo, em ajudar meus companheiros, né? Não posso só pensar em mim, eu tenho que pensar no meu grupo, nos profissionais que vão trabalhar comigo e que vão me ajudar bastante, né? Trabalhei com o Camilo, é um amigo meu também. O Hudson não tive nenhum contato. Enfim, a mentalidade é essa, né? E agora a fama de bad boy, pô, que isso? Não sou nenhum bad boy, não. Bad boy, pô, foi Viola, o maluco gostava de brigar, não sou de briga, não sei nem brigar, pelo amor de Deus. É assim, as coisas que a gente é jovem, acaba cometendo algumas coisas infantis, né? Eu tô com 26 anos, mas você pega um filho de um pai que tem uma situação legal da minha idade, vai ter essa mentalidade também de fazer besteira, enfim, mas
é deixar de lado agora, pensar no lado profissional e pensar em crescer agora na vida. Bernardo, a sua melhor fase técnica, se podemos acompanhar, foi quando você jogava no Vasco da Gama. Você espera retomar esse ritmo, aquela mesma pegada que você tinha no Vasco? Qual que é a sua expectativa aqui em relação ao Botafogo? Primeiro é voltar a ter aquela correria de antes, né? Voltar a fazer os gols, né? Em comemorar, em ser feliz de novo, né? E sinto falta disso, né? Fico viajando aí, às vezes, na internet, acompanhando, vendo tudo que eu fiz, né? E o que eu posso fazer de novo. Deus está me dando essa oportunidade. E agora é botar na ponta da chuteira e correr atrás. Bernardo, no primeiro momento, como que você viu a estrutura do Botafogo, o estádio, os vestiários? E queria que você já falasse, você já se imagina jogando contra o Palmeiras na estreia, quem sabe vestindo a camisa 10 do Botafogo? Bom, cheguei, fui na sala de troféus, né? O nosso advogado aqui me mostrou fotos do Sócrates, né? Um ídolo. Jogadores de 2001, eu lembro bem do Doni, o Leandro, o Guerreiro, que jogou comigo no Vasco também, né? Enfim, outros jogadores que passaram por aqui. É uma história bonita, né? Que está para completar aí 100 anos de história. E para mim é uma honra estar vindo para cá, de poder vestir essa camisa. E já me imagino já na arena lá, dia 4, com a equipe, fazendo um grande jogo e uma grande estreia. Qualquer camisa aí, já só quero jogar.